Eu concordo com o que estás a dizer, que realmente em Portugal às vezes as coisas são muito burocráticas e muito... as estruturas de poder são muito fechadas, não há assim... Mesmo nas... Eu também cheguei a trabalhar em publicidade e mesmo em publicidade às vezes há alguma rigidez criativa. E não sei se isto é uma questão de mentalidade nossa ou não. Mas a questão é muito difícil estás a comparar um contexto de uma empresa com aquilo que é a total e absoluta e profunda liberdade do online, não é? Porque isso aí então não é comparável, é injusto até dizer tipo, eu nem minha empresa não podia, não tinha essa liberdade, porque ninguém tem, é normal, não tem nada a ver criar para uma agência de publicidade, por exemplo, como criar coisas à minha imagem, absolutamente a verborreia, que é direta e sem filtro, que me sai, eu sei que ela não tem cabimento em mais lado nenhum, a não ser na minha página e no espaço criado por mim para esse efeito. A empresa onde eu estava, era a Cisco Systems, e é uma empresa incrível para se trabalhar, é das melhores até, e eles têm imensas condições e eu ganhava bem, só que até hoje, não percebo sequer o que é que se vendia lá até hoje. Estive lá vários anos, e que são servidores, coisas super complexas, e eu estava lá, via os quadrados que pescavam, e eu tinha imensa dificuldade em perceber e acima de tudo, não tinha interesse. E quando não tenho interesse, tipo, os meus índices de atenção, eu sou tipo Dory, estás a ver? É Alzheimer total, não registro nada. Portanto, estava desmotivada nesse aspecto. Tinha colegas incríveis e gostei imenso de lá estar e aprendi. Também o viver uma experiência de empresa é uma coisa muito fértil depois para o ponto de vista do conteúdo, porque é todo o mundo, não é? É toda uma interação, os colegas e tudo aquilo. Pois acho que me ajuda hoje em dia a ter um ponto de vista mais informado sobre o que é trabalhar. Mas é verdade que nem aquela empresa, nem acho que nenhuma outra oferece as condições e a liberdade total que é a NET, não é? Tipo, a NET é o que nós quisermos que seja, tipo, pois pode ou não funcionar, não é? Temos sempre um júri do outro lado, mas é pá, 100% livre.